Não matem, calma, calma. Onde é que ele está? Confiem em mim, não matem, por favor, não matem. Onde é que ele está? Alguém que diga aí onde é que ele está? Já ouvi, já vi. Já ouvi, já ouvi. Calma, não matem. Ah. Oh shit, what? Não foi tão bom.